Oi, tudo bom? Tranquilo com você? Estou aqui curtindo a chuva, chuva. Em Brasília, nesses primeira semana do ano, já choveu mais, como eu disse ontem, do que o mês de janeiro inteiro costuma chover. E a continuar assim, nós vamos bater recorde sobre recorde. Aqui, exatamente onde nós estamos, no Brasil Central e arredores, quanto mais chuva cair, melhor. O solo é preparado para drenar, não há esses riscos todos que você encontra em outras geografias brasileiras, como em Minas Gerais, como eu disse ontem, é um estado todo escavucado, esburacado. São lugares prontos para desabar. É um estado que merece um investimento de infraestrutura brutal. Senão, nos próximos 10 a 15 anos, nós vamos ver calamidades enormes em Minas. Já estamos vendo e vai piorar. Como também no sul da Bahia, em alguns outros lugares onde há tendências à acumulação. Litoral do Rio de Janeiro, que sempre foi um grande problema, por enquanto, este ano vem sendo poupado. Mas tem muita obra para se fazer ali. Eu vejo essas obras sendo feitas desde que eu era um garoto, de 10 para 11 anos, quando eu vim de Manaus, em 1964, na época do bendito golpe militar, que ferrou a vida de muita gente, inclusive da minha família. E era um tempo de chuva, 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 catástrofe, gente caindo dos morros. Aí os governos militares fizeram várias obras nas encostas do Rio, o que facilitou e melhorou muito, mas a cidade cresceu absurdamente, como um câncer com metástase, em cima de todos os morros e montanhas e lugares alagadiços e desbarrancamento, de modo que nós estamos outra vez assistindo à iminência de grandes perigos. E eu peço a Deus que o Rio receba o que merece. O que é que o Rio merece? O Rio merece um bom prefeito. E aparentemente o Eduardo Paes está sendo um bom prefeito. Aliás, todos os meus amigos que já trabalharam com ele na prefeitura no passado me dizem que ele é um bom prefeito. E que atualmente está melhor ainda, porque aprendeu com o passado. E merece um bom governador, que o Rio não tem há décadas, só tem ladrão corrupto. E gente querendo tirar proveito do Estado, se aproveitando deslumbrada e malignamente, que não é à toa que quase todos os governadores do Rio terminaram seus mandatos na cadeia. Que o Senhor nos ajude a termos um governador honesto, trabalhador, apaixonado, comprometido com o Estado, criativo, inteligente. E que tenha diálogo aberto bastante para aproveitar todos os meios, todas as diplomacias, todos os recursos para atrair investimentos nacionais e internacionais para aquele estado que já foi o maior da federação e o mais significativo. E hoje é apenas uma memória de um lindo cartão postal. A minha oração é que o que nos aguarda no próximo ano e no desfecho das eleições nos faça melhores, mais livres, mais salvos, mais guardados, mais prevenidos, mais protegidos de gente ruim, sem coração, sem alma, sem solidariedade, sem paixão coletiva, sem compromisso social, sem políticas públicas, sem nenhum apego à necessidade dos miseráveis. Que o Senhor nos salve dos ladrões e nos salve dos sociopatas. É a minha oração e eu peço que seja sua.
porque quem sofre é o povo. E dentre o povo, os que não têm nada. Se você está da classe média para cima, está sofrendo algum aperto, mas longe de saber o que o povo está passando. É o que eu peço a Jesus, que ilumine a mente dos que escolherão, para que parem de escolher aquilo que traz o mal e não o bem para a nossa terra, para a nossa nação. Em nome de Jesus. Amém.